Aí, pessoal, hoje o vídeo é diferente, viu? Cícero Almeida aí no casco do cavalo, hein? Final do irmão Bill, viu? Tamo aqui junto, pegado. Foi. Todo processo aí no casqueamento do cavalo, quem faz é o nosso irmão Cícero, viu? Ferradura. Doma. Medicamento. Olha, é tudo com ele, viu? É. Vem pra cá que nós estamos pegando. É só ligar que o homem aparece. O senhor desce até pro lado de Alagoas, né? É, todo canto. Alagoa, Jareúde, Sajão, Canhotinho, Ipapá, Sobrevivir, Palmeirina. É. Angelim, Pernambuco. É. Aí, ó. Canal do Imobil, se inscreva aí, tá pegando, tá? Tá pegando. Se inscreva no canal do Imobil, viu? É isso aí. Vamos fazer 17 mil inscritos lá, viu? Like, aquele like lá, não os likes lá. Com força, né? É. Like, viu? Depois de hoje vai ter like com força aí. Olha. Olha, chama na bota aqui, ó. Olha, chama aqui no caso do cavalo. Eita, aí, mamil. Oi, mamil. Aí, ó. Vamos mexer mais um pouquinho aqui pra organizar mais a frente. Velho, cara, tá feio o negócio, meu Deus. O caso tá feio, viu? Bora ver. Olha. Dá pra organizar no caso. Ficou bom. Que situação, cara. Todo processo de casqueamento aí o nosso irmão Cis faz, viu? Agora fica diferente, fica. É, ó. Pode sair aqui, esse broca aqui, a broca. É. Essa broca dele aqui. Ela para aqui, tá? Vou parar ela aqui agora, esse bicho. Acho que ele é maior ferradura, viu, galera? É, mas cadê dinheiro? Eu não boto nela porque eu tô sem ferradura, então botar agora pra tu, galera, ferradura nela. Se eu tivesse ferradura, botar agora. Dá pra não ver como é que eu vim fazer, eu vou mandar pra lá. Thank you.
tirar a ferradura aqui agora, né? Ó, meu, eu quero tudo fazer aqui agora, é só. Bora. Aí que vai ter viagem, né? Vai ter viagem com os outros. Pode correr boi. Pode chamar no boi. Agora vai no boi. Pode chamar com força, sem medo. Sem medo. Broca, viu? Grande, o Castro Cavalo é o daqui, aí. Quem tira isso aqui é eu, viu? Não tira não.
pra cá. Chama pra ele, tá difícil aí. Vou tirar aqui a ferradura dele, tá ferrado aqui. Tá ferrado. Isso aí é só bater os grampos agora. É. Estão amolando, afiando. Vai botar nos bois, viu? Tá nos bois, assim, afiando vai pros bois. É. Bom Fabrício, escreva no canal do meu Fabrício aí, que é muito carneiro, é muito bode e é muito cavalo agora na terra. Agora é cavalo. Thank you.
Ué? Puxa, esse cabresto é dele mesmo, né? É. Chamando os cascos. E aí, Cícero, tá pronto? Tá pronto, viu? Essa tá prontinho aí, o casco ficou bom. Bem alinhado, balanceado. Tamo junto, irmão Bill. Pronto. Irmão Fabrício. Valeu. Dê o like aí, pra muito like pra nós aí, viu?